estava. Estava pensando em coisas invisíveis, como o vento, as músicas. As fadas, talvez. Não. Mas eu já vi uma. Onde? Na floresta. Vamos lá, Marcos. Você tem certeza que onde que os ursos dormem? Tenho. Eu já vi uma. Olha, uma fada. Isso não é fada. Isso é borboleta, Marcos. Vamos lá. Olha lá, algumas nuvens pousaram ali. Isso não são nuvens, são ovelhas. Quem vê as flores? Os pássaros, as abelhas. Estela, tem uma abelha na sua cabeça, no seu cabelo. Corre, Marcos, corre. Cadê o Arthur? Vai. Cuidado, uma das pedras. Eu não quero me molhar. Cuidado. Vai. Cuidado, Estela. Uma das pedras está se movendo. Tibum. Tipo, aquilo não era uma tartaruga. Essa árvore deve ser mais velha do que a vovó. E essas peles, que esquisito. Isso não é pele, Marcos. Isso são Cascas. cascas. Vem cá, Marcos. Essa do alto é uma linda vista. Aqui debaixo com os coelhos também. Olha essa cobra. Cobra não engole pessoas? Talvez essa daqui não. Ela é muito pequena. Então deve ser que ela só engole gente pequena. Aqui. O que é aquilo? É um porco-espinho. Não encoste nele, que ele espeta. E o gigante deve ter trabalhado muito para carregar essa pedra. Ixi, deve ser que o gigante já está vindo.